Bem, bom dia. A número regimental declara aberta a 10ª reunião extraordinária da Comissão de Saúde da 3ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência registra a presença deste deputado, André Quintão, deputado Carlos Pimenta, deputado Dr. Paulo. Nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência retira de pauta o projeto de lei 4936/2018, em turno único, por falta de pressupostos regimentais. Projeto de lei 2849/2021, em segundo turno, de autoria dos deputados Dalmo Ribeiro Silva, Tadeu Martins Leite e Tiago Cota, que autoriza a realização de eventos, teste, técnicos, científicos, esportivos, corporativos, culturais, sociais e de entretenimento no âmbito do Estado. Esta presidência avoca para si a relatoria e passa a emitir o parecer. A proposição em análise tem por objetivo autorizar a realização de eventos, testes esportivos, corporativos, técnicos, científicos, culturais, sociais e de entretenimento. De acordo com a proposição, o Poder Executivo estabelecerá, em regulamento próprio, os protocolos e as modalidades para a realização das citadas atividades para grupos vacinados ou validamente testados passíveis de monitoramento pós evento. Diante da ausência de fatos supervenientes que justifiquem nova abordagem do assunto, mantemos o posicionamento adotado no primeiro turno de tramitação da matéria, favorável à aprovação do projeto em análise na forma aprovada pelo plenário. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2849/2021, no segundo turno, na forma do vencido do primeiro turno. Em discussão, o parecer, encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Indago ao deputado João Vitor Xavier, como vota? O relator, presidente. Muito obrigado, deputado João Vitor. Como vota o deputado Carlos Pimenta? Pela aprovação, presidente. Muito obrigado, deputado Pimenta. Deputado Dr. Paulo. Pela aprovação, senhor presidente. Obrigado, deputado. Este deputado também vota com o relatório, portanto, está aprovado o parecer. Projeto de lei 4.125/2017, em primeiro turno, do deputado missionário Márcio Santiago, que institui medidas para o enfrentamento da obesidade infantil. Indago ao relator da matéria, deputado Carlos Pimenta, se está em condições de emitir seu parecer. Perfeitamente, presidente. Com a Fazer a palavra, leitura. deputado Carlos Pimenta. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.125/2017. De autoria do deputado missionário Márcio Santiago, a proposição em tela institui medidas para o enfrentamento da obesidade infantil. Presidente, o
Nós já temos aqui a fundamentação. E diante, a nossa conclusão é que, diante do exposto, soma pela aprovação do projeto de lei 4.125/2017, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Justiça. Esse é o parecer, presidente. Obrigado, deputado Carlos Pimenta. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Eu indago ao deputado Dr. Paulo. Como vota o deputado Dr. Paulo? Voto sim, senhor presidente. Como com voto... relator. Muito obrigado. Como vota o deputado João Vitor? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Carlos Pimenta? Eu voto sim, presidente. Esse presidente também em exercício aqui vota sim. Então está aprovado o parecer. Projeto de lei 5.293/2018, em primeiro turno, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, que institui a política do sorriso saudável na terceira idade, destinada a pessoas idosas domiciliadas em clínicas e residências geriátricas, instituições de longa permanência, casas lares ou similares. Indago ao relator da matéria, deputado Carlos Pimenta, se está em condição de emitir seu parecer. Perfeitamente, presidente. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 5.293/2018, de autoria do deputado Jean Freire. O projeto de lei, em epígrafe, institui a política do sorriso saudável na terceira idade, destinada a pessoas idosas domiciliadas em clínicas e residências geriátricas, instituições de longas permanências, casas lares ou similares. Projeto inovador, projeto muito bem apresentado, muito bem fundamentado pelo doutor Jean. E, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 5.293/2018, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer, presidente. Obrigado, deputado Carlos Pimenta. Em discussão, parecer, encerra-se a discussão. Em votação, como vota o deputado João Vitor Xavier? Voto pela aprovação, senhor presidente. Obrigado, deputado voto João Vitor. Voto pela aprovação. Obrigado, deputado Dr. Paulo. Pela aprovação, senhor presidente. Deputado Carlos Pimenta. Pela aprovação, presidente. Este deputado também vota pela aprovação. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 1113/2019, primeiro turno, de autoria do deputado Douglas Melo, que dispõe sobre a criação do Programa Estadual de Prevenção ao Suicídio e de Promoção do Direito ao Acesso à Saúde Mental e dá outras providências. Este presidente avoca para si a relatoria. Projeto de lei tem por objetivo a criação de programa para prevenção, suicídio, promoção, acesso à saúde mental e da outras providências. Segundo a OMS, cerca de 3 mil pessoas cometem suicídios por dia em todo o mundo. E os casos de suicídio são uma das três maiores causas de morte entre pessoas de 15 a 35 anos. Entretanto, a maioria dos suicídios é de pessoas com mais de 60 anos em razão de solidão, perda e vínculos, maus tratos e abandonos. A Comissão de Constituição e Justiça formou em seu parecer que, em sua forma original, a proposição entra em detalhes sobre competências e de órgãos de administração pública direta e indireta do Poder Executivo e apresentou o substitutivo para realizar adequações no conteúdo da proposição, retirando do seu texto regras definidoras de programas administrativos e dispositivo que vincula a receita à consecução das diretrizes da política de que trata o projeto. Concordamos com as observações feitas pela comissão que nos precedeu, mas consideramos necessário adequar o conteúdo da proposição às normativas já existentes no âmbito da saúde mental. Por esse motivo, apresentamos ao final do parecer o substitutivo número 2. Diante do exposto, opinamos, então, pela aprovação do projeto de lei 11.13/2019, no primeiro turno, na forma do substitutivo
número 2. Este é o parecer. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer, como vota o deputado João Vitor Xavier. Voto com o relator, presidente. Como vota o deputado Dr. Paulo. É isso? Voto sim, senhor presidente, com o relator. Como vota o deputado Carlos Pimenta. Presidente, eu voto com o relator e cumprimentando o deputado Douglas Mello pela apresentação deste projeto, mesmo porque hoje, 1º de setembro, nós, o pessoal da saúde, todo o Brasil, nós estamos comemorando o setembro amarelo, que é exatamente o mês de prevenção do suicídio. Então, coincidentemente, a Assembleia e a Comissão de Saúde vota esse projeto e, oficialmente, nós estamos nos integrando ao setembro amarelo, ao mês em que se combate o suicídio em todo o país. Meu voto é favorável. Este deputado também vota com o relator. Então, está aprovado o projeto, o parecer. Projeto de Lei 1756/2020, em primeiro turno, de autoria do deputado Carlos Henrique, que estabelece as igrejas e os templos de qualquer culto como atividade essencial em períodos de calamidade pública no Estado de Minas Gerais. Indago ao relator da matéria, deputado Carlos Pimenta, se está em condições de emitir o seu parecer. Perfeitamente, presidente. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1756/2020, do nosso caro e querido colega Carlos Henrique. A proposição em tela estabelece as igrejas e os templos de qualquer culto como atividade essencial em período de calamidade pública no estado de Minas Gerais. Presidente, o projeto também está de toda a fundamentação do projeto, um projeto importante, principalmente aí neste momento nós estamos vivendo aí de pandemia, quando as pessoas são segregadas nas suas casas, são obrigadas a se afastarem dos convívios e sim, muitas delas só encontraram refúgio espiritual para enfrentar tantas dificuldades nas igrejas, na igreja católica, nas igrejas evangélicas. Então, pelo exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 1756/2020, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer, presidente. Obrigado, deputado Carlos Pimenta. Em discussão, parecer, encerra-se a discussão. Em votação, como vota o deputado João Vitor Xavier? Voto com o relator, senhor presidente. Como vota o deputado Dr. Paulo? Voto com o relator, senhor presidente. Como vota o deputado Carlos Pimenta? Pela aprovação. Deputado André Quintão vota com o relator. Então está aprovado o parecer. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Vou fazer a leitura dos requerimentos em bloco. Se houver algum destaque na manifestação dos deputados, eles podem assim fazê-lo durante a votação. Primeiro requerimento, 8.660/2021, do deputado Raul Belém, requer que seja formulado voto de congratulações com o município de Alpinópolis pelo projeto A Participação do Conselho de Saúde no Enfrentamento da Covid e das Medidas de Prevenção ao Acompanhamento da Vacinação, selecionado pelo Conselho Nacional de Saúde na 4ª edição do Laboratório de Inovação, Conselhos de Saúde e Participação Social da Resposta à Covid-19. Requerimento 8769/2021 requer seja encaminhada à Secretaria Municipal de Saúde de Ouro Preto e à Universidade Federal de Ouro Preto pedido de providência para que realizem estudo conjunto acerca da ocorrência de doenças respiratórias entre os moradores das localidades da Bocaina, Moraes e Amarantina
tendo em vista a expansão da atividade minerária na região. Autor, Comissão de Direitos Humanos. Requerimento 8986, requer seja encaminhado ao Governador, à Secretaria de Estado e à Procuradoria-Geral de Justiça, pedido de providência para que seja fortalecida a distribuição das vacinas contra a Covid-19 para a cidade de Uberlândia e para que os imunizantes sejam encaminhados respeitando o contingente populacional dos municípios mineiros. Autoria, deputado Elismar Prado. Último requerimento, 9038/2021, do deputado Duarte Bechi. Requer seja encaminhada a Copasa, Serviços de Saneamento Integrado Norte e Nordeste, Copanor, pedido de providência para a realização de obras de recuperação e manutenção dos serviços de água e esgoto na cidade de Veredim e no distrito de Mendonça, desse município, promovendo especialmente a substituição de tubulação danificada e a correção de vazamentos na rede existente entre a comunidade do Curtume e o mencionado distrito. Em votação, os requerimentos, indago ao deputado João Vitor Xavier como vota. Voto de acordo. Presidente? Sim, deputado. Está me ouvindo? Estamos ouvindo bem. Eu voto com o relator, presidente. Peço desculpas. Não, obrigado. Pelo problema de rede. Obrigado, deputado João Vitor. Deputado doutor Paulo. Voto com o relator, senhor presidente. Deputado Cássio Pimenta. Acho que estamos aí. Deputado Cássio Pimenta. Acho que estamos com um problema de conexão com o deputado Cássio Pimenta. Esse deputado, André Quintão, vota pela aprovação, havendo quórum, então estão aprovados. Bom, presidente. Os requerimentos. O deputado Cássio Pimenta retomou a conexão? Oi. Então, está escutando, presidente? Escutando bem, deputado Cássio Pimenta. Como vota o deputado Cássio Pimenta nos requerimentos? Sim. Então, com voto... Eu voto favorável aos requerimentos. Muito obrigado, deputado Cássio Pimenta. Então, com o voto favorável de todos os deputados, estão aprovados os requerimentos. Terceira fase. Compreende recebimento, discussão e votação de proposição da comissão. Temos aqui um conjunto de requerimentos que serão lidos e votados também em conjunto na mesma sistemática. Caso algum deputado queira votar ou discordar de algum requerimento, ele pode, na sua manifestação, assim o fazê-lo. Primeiro requerimento, deputado Arlen Santiago. Solicita que seja realizada audiência pública para pedir esclarecimento sobre as emendas impositivas que estão sendo barradas e dificultadas pela Secretaria de Estado de Saúde, bem como prestar esclarecimento sobre impossibilidade de aquisição de equipamentos de raio-x para atenção básica por meio de indicação de emenda parlamentar, especialmente em período de calamidade pública que o Estado atravessa. Segundo requerimento, também do deputado Arlen, requer que seja realizada audiência pública para que o secretário de Estado de Saúde explique os critérios utilizados na classificação dos hospitais no programa Valora Minas. Requerimento dos deputados Charles Santos e Cássio Soares, solicita que seja realizada audiência pública para debater política pública e os investimentos em saúde mental no nosso Estado. Deputado Coronel Henrique apresenta requerimento solicitando audiência pública para debater sobre a importância da medicina veterinária na promoção da saúde pública no Estado. Deputado Celino Sintrocel e este deputado, seja encaminhado ao presidente da FUNED pedido de informações sobre perspectivas e tratativas realizadas para garantir que a FUNED produza em suas instalações a vacina anti-Covid desenvolvida pela UFMG, bem como sobre o cronograma da referida produção. Dos mesmos deputados, solicitando à FUNED pedido de informações acerca da priorização pela FUNED da contratação externa de pessoal em detrimento do próprio corpo técnico, qual desenvolveu, por exemplo, o soro anti-Covid.
os mesmos deputados, seja encaminhado ao presidente da FUNED pedido de informações sobre o andamento da reforma da infraestrutura para a produção de soros, que teria uma duração de 6 meses. Requer ainda informações sobre contratos assinados com o Ministério da Saúde para a produção de soros e se a produção de soros já foi retomada pela FUNED. Ainda dos mesmos deputados ao presidente da FUNED pedido de informações sobre qual é o estágio das pesquisas sobre o soro anti-Covid desenvolvido por essa instituição e quais providências estão sendo tomadas para garantir os testes pré-clínicos e o início da produção do referido soro. Destes deputados também, ao presidente da FUNED, pedido de informações sobre o que é produzido diretamente na unidade 5 da diretoria industrial e porque o soro antiofídico, o interferon e outros medicamentos ainda não são produzidos nessa unidade. Requer ainda informações sobre onde é realizada a produção e qual o percentual de embalagem da meningite, da vacina da meningite tipo C. Requerimento do doutor Jean Freire, professor Cleiton e este deputado, solicitando audiência pública para debater projeto de lei 5052, que institui no âmbito do Estado a política de diagnóstico e tratamento do transtorno do déficit de atenção e hiperatividade com o objetivo de aperfeiçoar a política educacional mineira através de ações relacionadas ao processo de inclusão educacional centrada na permanência e no sucesso escolar dos educandos, combatendo as desigualdades no campo educacional ao assegurar que os sistemas de ensino proporcionem aos alunos currículo, métodos, recursos e organizações específicas para atender às suas necessidades. Bem, esse é o conjunto de requerimentos. Eu coloco em votação. Como vota o deputado João Vitor Xavier? Eu voto de acordo com o relator, presidente, pela aprovação. Obrigado, deputado João Vitor Xavier. Como vota o deputado Carlos Pimenta? Voto pela aprovação, presidente. Como vota o deputado Dr. Paulo? Voto com o relator, senhor presidente. Este deputado também vota pela aprovação, então estão aprovados os requerimentos. Mais uma vez agradecendo a presença remota do deputado Carlos Pimenta, do deputado Dr. Paulo e do presidente desta comissão, o deputado João Vitor Xavier. E cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos. Bom dia.